porque nós temos fé. E vocês, homens de muitas histórias, não são mentirosos, porque nós temos aventuras, nós temos história para contar. E eu quero pedir a você, cada um de vocês está aqui hoje, que vamos ficar de pé e vamos tirar nossos chapéus e vamos fazer uma oração a Deus. E agradecer a Deus é preciso, porque maravilhosas coisas no ser do Senhor, e por isso nós estamos alegres. E vamos agradecer a Deus porque Deus tem sido maravilhoso. Eu quero agradecer a Deus por estar mais uma vez com vocês, porque tem muitos amigos do passado, hoje não podem estar presentes, porque Deus nos chamou. Vamos curvar nossas cabeças e mais uma vez. Senhor, nós Deus, nós agradecemos a Deus porque o Senhor tem sido maravilhoso para nós. Queremos agradecer a Deus pela salvação de Jesus Cristo e pela vida e pela saúde. Queremos agradecer a Deus por cada um, pescador, mulher que está aqui, criança. Porque é maravilhoso Deus estar na sua presença. E sabendo, Deus, quando nós estamos pescando, nós não estamos pecando. E mais, o Senhor nos acrescenta mais dias de vida. E sabemos também, oh Deus, que o Senhor não nos conta nossos dias quando nós estamos pescando. Muito obrigado, Deus, pela natureza. Muito obrigado, Deus, pelos rios e peixes que o Senhor criou para nós pegarmos. Senhor Deus, nos dê um dia de acordo com a vontade da tua presença, porque sem ti não somos nada. E em nome do teu filho amado Jesus Cristo, nós te agradecemos. Amém. Aposentado, não tem cara melhor.
Então, eu quero agradecer esse ano aqui essa confraternização, o apoio que nós tivemos do Alexandre, Gabriel, Liazinho, Carlos Rosado, o Fernando, que estava na cozinha, que é o responsável por toda a parte gastronômica da pescaria. Ô Fernando, aparece aí, Fernando, por favor. Cadê o Fernando? Cadê o Fernando? O tão esperado carneiro napolitano, né? Feito pelo nosso companheiro Fernando. A vocês, então, que tenham uma boa tarde. Espero que no próximo ano passamos o estado outro aqui de volta nessa confraternização e talvez até mais gente. Traz a família, pode trazer os filhos, vamos criar uma família de pescadores. Pescador unido não tem droga. Muito obrigado, gente. Patrocinadores, e sem eles não teria recebido. Em especial homenagem ao primeiro presidente da nossa associação, que é o Teófilo, que está presente. Porque sem o Teófilo, certamente não teria o que nós estamos tendo aqui. Né? Porque o Teófilo é a plateia, ele é o Teófilo. Teófilo. Muita festa para todo mundo.